Olá, eu sou o José Sarquis do Estúdio W do JK e hoje eu vou mostrar para vocês uma tendência bem bacana que é a maquiagem rosé. A Emma Stone acabou de usar ela no Oscar e eu acho que é um look bem bacana para você pegar. Primeiro eu já deixei a pele dela preparada, eu usei esse primer e aí a gente já vai pular direto para a base. O primer ele já deixa uma pele bem luminosa. Então, um pouquinho de base já dá o resultado que a gente precisa. A gente coloca, aplica o corretivo e vem com uma esponjinha ou a Beauty Blender, o que vocês preferirem, e já dá adeus às olheiras. Na pálpebra, eu vou aplicar esse produtinho, que ele é cremosinho, e ele já dá uma base bem bacana para o produto que eu vou passar em seguida, que é uma sombra mineral que já é bem pigmentado, e aí esse produto ajuda a fixar e dar um realce na cor dela. Ele já tem, olha, uma base de cor. Esse é um pouquinho dourado, mas você tem ele no prateado também. Na sombra, eu vou começar com um rosinha bem clarinho, que é esse aqui, ó. E aí a gente vai aplicar no côncavo, bem levinho. Mesma coisa do outro lado. O tom que eu falei, que é esse tom aqui, ó. Ele é super bonito e ele tem uma ótima fixação, porque é uma sombra mineral. E vai vir no mesmo côncavo, só que agora ele já vai ter um pouquinho mais de cor, ó. Ó, é legal acompanhar o côncavo do olho dela, ó. Ele vem até aqui e a gente vai trazer um pouquinho da sombra até aqui. Pra hora que ela abrir o olho, a hora que ela olhar pra gente, ó, já vai aparecer. Quem for fazer em casa, é bem bacana parar e olhar reto para o espelho, que daí você vai ter uma noção real de como que isso está ficando na hora que você for ficar de frente para alguém. Embaixo, eu vou usar a mesma sombra, só que eu vou pegar com um pincelzinho bem fininho, ó. E aí você vai vir e já aplicar naquela área que eu falei que não era tão preocupante ficar sem corretivo, ó. Para destacar bem aquele cantinho que as brasileiras adoram, bem iluminado, eu vou usar um lápis que ele é um rosinha cintilante, ó. Vou aplicar essa sombrinha, que ele vai dar uma destacada no rosado. Quem preferir usar pro dourado aqui, pode usar pro dourado, não tem problema nenhum. Já vou aproveitar e puxar um pouquinho aqui, ó, pro centro do olho, que vai dar uma iluminada bem bacana. Eu gosto de um iluminador com pouco brilho. Esse aqui, olha, é um tonzinho bem vanilla. Vai sempre bem com essa sombra. Pro blush, eu vou usar um tom que eu sou apaixonado. Que é esse aqui, ele é de coleção. Já vai ser um pouquinho mais difícil de você encontrar. Mas tem muitos tons de rosa, ó. Joga na maçã do rosto. A Emma Stone estava bem carregada no blush, né? Não sei se é o ideal para o dia a dia. Mas, ó, joga bem suave. Do outro lado também a mesma coisa, ó. Um pouquinho do iluminador. Um pouquinho dele também no queixo. Iluminando aquela pele bem viçosa. Além de rosada, viçosa. Quem gosta de lábios carnudos, ó, pode apostar nele aqui também no contorno dos lábios. Pro lábio, eu vou usar uma tinta, porque o rosa geralmente ele sai muito fácil. Isso aqui é uma tintinha bem bacana. E você vai aplicando de acordo com o que você quer de resultado. Finalizar, a hora que essa tinta secou, o nosso bom e velho gloss. Embora ele tenha ficado um pouco escondido das passarelas, ele tá voltando. Bom, esse é o look pronto da Anne. É um look super versátil, dá pra você ir na festa de debutante, casamento, aniversário. É só aproveitar e treinar ele durante os finais de semana. Ficou alguma dúvida? Quer alguma dica? Deixa aqui nos nossos comentários. Um beijo e até mais!